sejam todos muito bem-vindos a mais um programa Web Sports. E hoje, quinta-feira, você sabe, é o encontro do esporte local para nós contarmos as histórias dos dirigentes esportivos, dos nossos atletas, enfim, tudo que acontece no esporte local. Você sempre fica ligadinho aqui no programa Web Sports pela Imagem TV. E a partir de agora estamos então ao vivo em nosso canal online. Olha só, acessa www.imagemtv.com.br e acompanhe toda a programação da Imagem TV. Estamos ao vivo também através do nosso aplicativo Imagem TV Lages. Vai nas lojas de download aí do seu smartphone, pesquisa como Imagem TV Lages, baixe o aplicativo e acompanhe toda a programação ao vivo e as reprises dos programas também. E estamos ao vivo também a partir de agora em nossa fanpage no Facebook. Aproveita, vai lá, curte a página da Imagem TV e acompanhe aí todos os programas que só a Imagem TV, o seu canal na internet, tem. E hoje estamos recebendo aqui em nosso programa, como é de praxe, meu parceiro Johnny Gonçalves, que trouxe alguns temas aí também, né, Johnny? Boa noite, seja bem-vindo mais uma vez, Johnny. Boa noite, obrigado. Boa noite a galera que nos acompanha aí através de todas as mídias digitais, né, através da internet. É como de praxe, toda semana a gente traz algumas notícias, né? Agora a gente trazendo notícias do Jocol, trazendo notícias das Leoas, do Inter de Lages, as notícias esportivas aí fresquinhas pra galera. Show de bola, então não sai daí, daqui a pouquinho a gente vai tocar nesses temas. E também recebemos aqui, com muita honra, meu parceiro de longa data, Felipe Freitas, né? Hoje responsável por uma missão aí importantíssima no nosso município, Bolsa Atleta, o chamamento público das entidades, enfim, tudo isso vocês vão ficar sabendo exatamente como que funciona, como que procede aqui com o nosso amigo Felipe, né, Felipe? Seja bem-vindo aí ao nosso programa, Felipe. Muito obrigado, obrigado pelo convite, obrigado por estar abrindo esse espaço aí pra gente estar conversando sobre esportes. Show! Hoje, ó, vocês dirigentes aí que sempre estamos cobrando juntos aí, né, informações aí a respeito dos chamamentos, tanto pro Bolsa Atleta, quanto pro técnico de modalidade, enfim, né, todos esses chamamentos, o Felipe vai tirar todas as dúvidas aqui. E lembrando que você que está acompanhando no Facebook, você tem alguma dúvida, alguma pergunta, pode mandar que a gente vai estar fazendo voz aqui aos nossos amigos internautas, e já aproveitamos e mandamos abraço aqui para quem já está ligadinho conosco aqui, ó, a Almeida aí dizendo, ó, boa noite, galera, a Cris lá do grupo Roller Lages também ligadinha conosco, Tati Galon, José Machado, Estrela também ligadinho conosco, a Cris dizendo aí, ó, fala Tairone, ligadinha no programa, valeu Cris, muito obrigado aí por sua sempre audiência. E você que está acompanhando conosco aí, você sabe que hoje nós temos aí o sorteio da tirolesa lá no Parque de Aventuras Pedras Brancas. Para concorrer é muito fácil, basta você compartilhar essa transmissão no Facebook e deixar um recadinho qualquer, pode ser um joinha, um tchauzinho, um palminho, uma pergunta aí pro Felipe, enfim, deixa o que você quiser, que ao final do programa nós temos então o sorteio da tirolesa lá no Parque de Aventuras Pedras Brancas, o qual eu já mando um abraço aí pra galera, o Fabiano, o Cássio aí, a galera lá do Parque de Aventuras Pedras Brancas, que são nossos parceiros aí desde sempre. Falado? Nós vamos fazer então primeiro os nossos destaques esportivos, aí o que aconteceu no esporte, o que vai acontecer durante esse final de semana, também para fazer o convite a vocês, e lembrando aí que o nosso convidado pode se intrometer no assunto aí, né? Afinal de contas, está lá envolvido com a fundação, então tem muita informação também a respeito do que acontece no esporte local, beleza? Falado, começamos então com o Bicicross BMX, a galera lá mandou umas fotos para a gente aí, onde eles participaram no último final de semana lá na cidade de Balneário Camboriú, da segunda etapa do Campeonato Catarinense de Bicicross. Ao total aí foram um sétimo colocado, um quinto lugar, um quarto lugar, cinco terceiros lugares, três títulos de vice-campeão e um título de campeão. Mandaram os nomes aqui, então vamos fazer o nome aqui aos atletas. Então foi o Heitor Machado aí na categoria 9 anos, ficou na terceira colocação. O Luan de Oliveira na categoria 12 anos, na segunda colocação. O Igor Lourenço, também na categoria 12, ficou na terceira colocação aí. Gustavo Alves, de 13 anos, ficou campeão dessa etapa. William Antunes, de 14 anos, terceiro lugar. O Gustavo Madureira, na categoria 17 e 24 anos, ficou em terceiro lugar também.
É, o Eduardo Chaves, na categoria Junior Man, que é a entrada ali para Elite Man, ficou na quinta colocação. E o Wesley Lopes, na Júnior também, na quarta colocação. Já o nosso piloto aí, Cauã Furtado, ele que corre na categoria Elite Man, ficou na segunda colocação, vice-campeão da etapa. E os nossos amigos William Meinerich e o Jorge Enrin, também na categoria Elite Master, ficou na terceira colocação o William e na sétima colocação o George. Já esse apresentador que vos fala acabou na segunda colocação na categoria Cruiser, 35, 39 anos aí. E a galera aí do Bicicross fazendo muito aí pelo nosso esporte. Lembrando que no próximo dia 12 de maio, sem ser nesse final de semana, no outro, no dia 12, nós teremos então a terceira etapa do Campeonato Catarinense, que vai ser ali na pista Júlio César Sens. Já estão passando ali o rodo na pista, né, Felipe, ali, dando os últimos retoques, então estão todos convidados, inclusive o Johnny, para ir lá pedalar um pouquinho. Não, pedalar eu não digo, mas vou lá assistir o amigo. Vai lá dar uma pedalada aí, vamos inscrever o Johnny. Pedalando só ergométrico, não muito. Não muito ainda. Tá, então fica o convite no próximo dia 12, a partir das 9 horas da manhã, já vai ter aí a presença de todos os pilotos do estado de Santa Catarina, muito provavelmente alguns de fora também, então você é nosso convidado para estar participando desta etapa. Inclusive, estamos vendo aí a possibilidade de transmissão ao vivo aí pela Imagem TV, hein? Então aguarde, talvez tenhamos aí a etapa Lages de Bicicross sendo transmitida ao vivo pela Imagem TV. Show! Segundo destaque de hoje, estão acontecendo ali no Jones Minosso, Não, tá. No Ivo Silveira. O basquete está sendo lá no Ivo, né? Industrial também. Industrial também. Então são três polos aí onde está acontecendo isso. Os Jogos Escolares de Santa Catarina e a etapa municipal, né? Municipal. E quem manda algumas informações para a gente é o nosso parceiro Nilson Cruz, superintendente da Fundação Municipal de Esportes. Então vamos ver o que, que o Nilson manda para a gente aí. Estamos aqui no Jones Minosso, juntamente com a Fundação Municipal de Esportes, né, com o apoio do nosso prefeito Antônio Senon, Jurano Polese, Secretaria de Assistência Social, enfim, de todos, as secretarias sempre nos apoiam, trabalhando na etapa municipal do GESP, né, vamos depois para a etapa regional, de 14 a 17 anos, em torno de 800 a 1000 crianças participando de todas as modalidades. A gente já teve a etapa do atletismo, que foi bonito também lá no estádio municipal, onde eu acho que lá a gente vai começar a revelar muitos talentos para o atletismo também. Eu acho que eu gostei do que eu vi essa semana. Então acho que lá está no caminho certo para continuar esse trabalho com base, sempre com o apoio de você, Tairone, que está sempre nos ajudando e mostrando as nossas matérias, mostrando o que é acontecendo do esporte amador em Lages. Então parabéns pelo trabalho que você faz, tá? E a gente espera que, se Deus quiser, a gente consiga até o final da administração do Antônio Seron e Juliano Polese, a gente consiga trabalhar o que foi pedido, que é trabalhar a base em todas as modalidades, e principalmente na tua, né, Tairone? Eu acho que tem a etapa também, mês que vem, dia 12, tem a etapa do estadual de bicicross, a gente tá arrumando a pista, reabitando algumas coisinhas que faltam ali, mas vai ficar show de bola. Pode ter certeza que no ciclismo, no bicicross, também já está começando a aparecer vários talentos, e com a nossa escolinha, né, se Deus quiser, vamos ter esse ano, começar com o capitaneado pelo nosso amigo Tairone aí, vamos ter grandes atletas também no bicicross. Então, agradeço a presença de todos e obrigado mais uma vez a Deus por estar à frente desse projeto da Fundação Municipal de Esportes, por o Seron e o Juliano ter acreditado na gente também, pelo trabalho que a gente está fazendo, que é básico, eu acho que é essencial para o município e para a criação de crianças. Como o Seron sempre fala, você tendo o esporte, trabalhando o esporte e tirando as crianças da rua, é importante, vai tirar das drogas, vai tirar de outras coisas. Então é muito importante isso. Tá, então, meu parceiro nosso aí do programa também, nosso amigo Nilson Cruz. Já mando um abraço para ele, parabéns pelo trabalho. Eu acho que é isso, né? Nós, enquanto profissionais de educação física, ver essas competições que envolvem as escolas, né? Eu acho que é ali a base, né, Felipe? É ali que começa. Então, quanto mais competições como essa, melhor para nossa cidade e também para os nossos garotos aí. Eu acho que tem grande importância pela questão até de tirar a criançada da vulnerabilidade social, né? O esporte é um agregador, né? Então, o que mais importa lá para nós é ver eles se divertindo, jogando, brincando, né? Dá uns arranca-rabo, uns pega para cá, campeonato, todo mundo quer ganhar, sim, né? Sim. Mas é importante isso, e o papel do profissional da educação física tá lá levando eles, né? E isso que
é muito importante para a profissão do educador físico, eu acho. É a nossa conquista da profissão, né, John? Com certeza, é muito bacana a gente ter um adolescente em casa, lá minha sobrinha, né? Para ver essa semana a empolgação que eles têm, né? De tá participando de uma competição, né? Ela jogou vôlei, estava correndo atrás de esquemas táticos, eu me perguntar algumas coisas. Acho que é aí que o papel fundamental do esporte, né? Fazer com que as pessoas se mobilizem, se movimentem em função de algo comum, né? E, como falou, é uma competição, né? Ninguém quer perder, mas é algo saudável, né? Fazer com que as pessoas estejam praticando o esporte, independente de ser competitivo ou não, né? Esse incentivo é muito bacana. Dá pra ver a movimentação deles, da galerinha que vai na academia também. Ah, essa semana tem jogo e tal, não posso me esforçar demais na academia. Então é bacana pra gente que gosta do esporte, é sensacional. É, isso acaba também instigando a um estilo de vida saudável, né? Afinal de contas, a galerinha vai atrás de como se alimentar bem. Sim, né? Eles vão se cuidando cada vez mais, porque eles sabem que eles se cuidando vão ter um resultado melhor. E teve muita procura lá na Fundação de Esporte, dos professores, dos alunos, perguntando das escolinhas que tem no município. Porque às vezes eles formam equipes ali, mas eles só na educação física. Né? E eles estão, agora a gente está com os projetos de escolinha de base, agora está começando a se desenvolver, com bastante polos aqui em Lages, e aí a gente já foi dizendo para eles onde é que tem escolinha, né? Muita gente lá, que alguns professores das antigas, assim, né? que já tem um certo tipo de olheiro, assim, né? Olhou, não, aquele piá é bom, vamos levar. Vamos encaminhar ele para o Inter de Lages, para jogar na base do Inter de Lages. Né? Também teve gente lá que jogou handebol, basquete, futsal, tava tudo quebrado, lá, não aguentava nem caminhar e querendo jogar. Pô, né, amanhã tem quarta de final, semifinal e final, né, do futsal, tem as finais do handebol, do voleibol e do futsal feminino. Então, estão tudo empolgado lá, cansado, muito legal. Show de bola, tá aí. E o evento é a fase. É municipal, é organizado pela Fundação, então, né? Fundação Municipal Esportes. Depois, a competência é nossa. Aí vem a fase regional. Que daí que entra a FESPORT. Aí entra a FESPORT, mas via GERED, né? Ah. Daí a Alcionir e o pessoal da GERED organizam e fazem a fase regional. E depois tem a fase seletiva, né? Que a fase regional é da nossa micro-região aqui, né? Lages e as cidades aqui de pertinho. E depois tem a fase seletiva, que daí é a nossa micro-região contra a micro-região de Curitibanos e a de São Joaquim. Que são três micro-regiões, são três micro-regiões daí. E aí o vencedor vai para a fase estadual. Mudou esse regulamento, acho que o ano passado, né? Que tinha, antes era isso, de uma forma diferente, antes agora não tinha seletivas, né? Antes não tinha seletiva, que fazia a municipal, regional e estadual. E estadual. Show de bola! Tá aí a galera, parabéns a todos os times aí. Estava conversando com o Dito, foram mais de 1.000 alunos envolvidos nisso, né? Então, olha só o tanto que movimenta. Parabéns aí, muito legal ver isso. Vamos para a bike de novo aqui, ó. Convite agora, temos convites aqui de alguns eventos que vão estar acontecendo nesse final de semana. O primeiro deles é o tradicional, já Dia do Pedal, né? Em comemoração aí ao Dia do Trabalhador, nosso dia aí, dia 1º, né? Então, feriadinho. Você já pode começar o dia de manhãzinho. Até mando um abraço ali pro pessoal do Sesc, nosso amigo Cleonir aí, que mandou pra gente para estar divulgando aí. Então as inscrições são gratuitas, vão até amanhã as inscrições ali nas unidades do Sesc. Tanto ali no restaurante, quanto na unidade da Dom Pedro, como também lá na pousada rural do Sesc, você pode estar fazendo a tua inscrição. A inscrição é gratuita e tem a disponibilização de camisetas para os primeiros 500 inscritos. Então, acredito que já deva ter atingido esse número, mas corre lá amanhã, faz a inscrição, que às vezes ainda tem lá o kitzinho para você. Lembrando que o kit são para as primeiras 500 inscrições, mas vale a pena, mesmo que não tenha mais disponível aí os kits, vale a pena porque é um evento muito bacana, dá um evento para a família, é um percurso bem tranquilo, bem de boa, dá de ir o papai, a mamãe, o filho, o titio, o vovô, a vovó, todo mundo pedalando, que é um dos objetivos do Sesc também, está trazendo a bike como um meio alternativo de transporte. Então vale a pena você participar aí desse grande evento. Já mando um abraço para todo mundo lá do Sesc, Cleonir, o Cláudio, se eu esqueci de alguém, com certeza eu esqueci, mas todos vocês do Sesc lá, que fazem muitos eventos aí para a gente, beleza?
E um outro evento que vai estar acontecendo também, inclusive na semana passada nós estivemos falando aqui com o Alex aí que divulgou, que é o circuito Microlages. Então, olha só, tu pode pedalar de manhã numa forma de lazer e à tarde então participar de uma competição. Esse circuito Microlages ele já tem um objetivo, muito embora seja um evento mais amador, para atletas amadores mesmo, né? Mas ele já tem a forma mais de competição. Mesmo assim, pode estar indo todos os membros da família, porque a partir das 13h30 o pessoal já vai estar com o trânsito fechado ali na Duque, já vai ter lá as atividades para as crianças e as competições começam a partir das 15 horas, né? Então vale a pena, você que curte um pedalzinho, tem lá sua bike lá, vai lá, aproveita e já tira o ferrugem da bike e já vai dar uma pedalada lá, certo? Convidado aí para o circuito Microlages, vamos então aí ao clássico dos clássicos que vai acontecer amanhã, sexta-feira, no dia 27, amanhã, né? Lá na cidade de Chapecó, Femar e Leoas, então, a partir das 8h30. Johnny, o que podemos esperar desse grande clássico, Johnny? É o principal clássico nacional, é um dos principais clássicos da América do Sul, duas equipes totalmente fortes, né? O jogo aqui em Lages foi muito equilibrado, né? Acabou em empate o jogo e lá agora só interessa a vitória, né? Empate em tempo normal, o jogo vai para os pênaltis, né? Vamos torcer para que não vá para os pênaltis, não é muito sofrido, né? É sofrido. Vamos, né, ganhar já no tempo normal, né? Valendo vaga para a Sul-Americana, né? Então é um jogo importantíssimo. O nosso time está bem preparado, porém do outro lado temos um também, time muito bem preparado, então vai da melhor tática utilizada, aquela jogada individual, de repente, né? Nós temos jogadoras aí de ponta, a principal jogadora do mundo aí, né? Tá no nosso time. Inclusive ela recebeu uma homenagem, né? A única mulher a receber a homenagem, né? Foi ali no Rio Grande do Sul, né? Então muito bacana, né? Elevando o nome de Lages do futsal lajano. A gente tem chance sim, com certeza, e eu acredito que a gente vem com essa vitória de lá. Felipe, que está na fundação, acompanha direto o treino lá, as meninas são fera nos treinos, né? Todos os dias pela manhã elas estão lá, final da tarde também, né? Fazem treinamento de goleiros, treinamento de tático, treinamento físico, né? Elas têm várias parcerias aqui em Lages, elas treinam também, acho que no Cacetiro alguns dias, né, na academia. Então assim, ela tem um preparo incrível, né? É uma qualidade galera, que é inquestionável. É uma galera muito competente que está por trás desse projeto, sim, né? O Maurício, sim. A Rafa. A associação como um todo, né, é super organizada em prol desse time profissional, né? Porque é um time profissional, né? Porque a gente tem o costume de ter times amadores aqui em Lages de futsal, né? Piazada que joga, ou as mulheres que jogam, mas trabalham no comércio. É, o grande diferencial delas, eu creio que seja isso mesmo. É porque elas vivem, né, do futebol, né? Então elas têm um dia inteiro destinado ao futebol, né? Já no masculino, a maioria deles trabalham, né? Tem seu trabalho e acabam treinando em meio período. Isso. Mesmo assim, vem nos representando muito bem, muito, né? Bem. Quatro jogos, quatro vitórias, mas esse é o grande diferencial delas. Elas são atletas profissionais mesmo, vivem especificamente disso, né? Já agorizada não, vão para peleia durante o dia, depois mais o treino, é mais desgastante, né? Fica mais um pouco mais complicado. Lages agora é muito bem representada no futsal. Então, pô, tem dois grandes projetos, masculino e feminino, né? Sim, sim. Muito, muito bom isso. Tá, a gente está muito feliz lá na Fundação de Esporte por conta dessa estrutura do futsal lagiano. Aliás, eu acho que o futsal em Lages, eu acho que foi a modalidade assim, que mais se estruturou nesses últimos anos, né? Lógico que começou com as Leoas, mas agora vem o Lages Futsal também com uma estrutura, isso, muito embora ainda tenha esses entraves aí, né, de ter que trabalhar e não conseguir, sim, termos atletas que vivam disso, somente, né, disso, mas eu acho que os dois... É uma proposta um pouco diferente, cada um, né, elas têm uma questão de profissionalismo mesmo, de só jogar, né, e fazer faculdade, que a maioria delas fazem, bolsas de estudos, e eles, todos lagianos, né? Então, foi resgatado os atletas de Lages, um ou outro que estava fora veio para Lages, os que estavam aposentados, né? Só jogando, brincando, isso, também. Mas são atletas que já jogaram pelo mundo inteiro, né? A gente tem atletas aí que jogaram na Europa, né? Jogaram no Joinville, Carlos Barbosa. Tem uma galera com uma base muito, muito boa, uma base muito forte, e o que está fazendo com que esse time realmente dê certo é que a maioria deles já jogam juntos
desde lá da base, desde pequenos, né? Então a galera que a gente tá, que acompanha o futsal, a gente tá sempre vendo eles jogando, seja dentro de laje, seja fora, né? Esse projeto foi muito bacana, que realmente reuniu, trouxe a galerinha que tava jogando fora, bora, vamos montar um time, e a galera abraçou a ideia e tá dando super certo. Ô Rodrigão, já vamos fazer o seguinte, vamos inverter, que no roteiro aqui tava que nós íamos falar primeiro da Copa Lages, já coloca pra gente, já que entramos no assunto aqui do futsal, coloca ali então o cartazinho, afinal de contas estamos falando aí do Lages Futsal, que nesse final de semana, nesse sábado agora, no dia 28, a partir das 8h15 da noite no ginásio Jones Minosso, enfrenta então o time Caçadorense, né? E é um jogo duro também, né, Johnny? É mais um jogo difícil, na verdade, todos os jogos têm sido difícil, né? Os primeiros jogos, até que o time conseguiu vencer com uma diferença de gols. No último jogo já foi mais telhado o negócio, né? O resultado já deu mais parecido, né? E agora o próximo jogo contra o time da Caçadorense, é um time forte que já vem sendo montado há um tempo, né? Vai ser mais um jogo pegado e vale a pena a galera ir lá pro ginásio. A gente conversa com alguns atletas, eles sempre ressaltam da importância da torcida a favor, né? Então reforçamos o convite para a galera estar indo incentivar, né? Esse nosso time que vem nos representando muito bem. Show, e tá aí, tem os pontos de venda dos ingressos, lembrando que o Lages Futsal também tem um projeto de sócio-torcedor, né? Você adquire a carteirinha, você ganha uma camiseta e ganha ainda entradas aí para praticamente quase todos os jogos. Vale a pena, porque como a gente falou, a estrutura hoje para você montar um time como esse, o gasto é muito grande. Muito embora nós tenhamos eles trabalhando e não vivendo ainda do futebol, mesmo assim você tem um gasto com deslocamento, você tem um gasto muitas vezes com hospedagem, com alimentação, com material. Então vale a pena a cidade abraçar também essa ideia do futsal masculino, né? E tá adquirindo aí o sócio torcedor, ou então indo e adquirindo os ingressos aí, comprando. Se eu não me engano, o valor é R$65 e o valor inteiro é R$10, né? É baratinho, dá para ir lá, tranquilo. Dá para ir. Isso eu acho que é uma outra coisa que tem destacado também, né, Felipe? É a adesão do pessoal, tanto no masculino quanto no feminino, sim, né? A gente sempre tem o Jones praticamente cheio, né? Cheio, tá bonito de ver lá a torcida, né? Cantando, gritando, vibrando com os times, e os times ganhando, né? E os times ganhando, é o melhor ainda, né? Porque o brasileiro tem a mania, né? De o time não tá ganhando, desaparece do estádio, né? De conta que desaparecendo vai apoiar o time. Foi a mesma coisa que aconteceu, infelizmente, com o nosso Inter de Lages, né? O último jogo teve cerca de 500 torcedores no estádio. E, infelizmente, agora na Série D vai ser a assim. A tendência é cada vez reduzir mais, assim, né? Aliás, falando nisso, tivemos esse final de semana no Inter, tivemos, né? Tivemos um jogo contra o time do Caxias, né? O Inter perdeu por 3-0, não esboçando reação nenhuma. O time teve apenas uma semana de preparação e tal, tá, dá pra ver nitidamente que o time tá ali só pra cumprir tabela mesmo, né? Não trazendo esperanças de vitórias, o negócio tá meio complicado, né? Você trouxe o Inter como pauta pra reduzir mais, ou a gente pode, não? Não trouxe, porque a gente não tem muitas informações a respeito do Inter, né? A gente conversa com o pessoal, infelizmente por enquanto não temos informações maiores nem do futuro do time, nem do presente agora. O time está sendo mantido agora na Série D, estamos lá representando pelo menos, né? Mas não tem grandes expectativas no momento, infelizmente. Mas aliás, assim, ó, também temos que ser sinceros e honestos aqui. Muito da falha do público do Inter também é por esse processo de comunicação. Pelo menos nós que estamos envolvidos aí com a imprensa, a gente quer noticiar, por mais que não venham as conquistas, as vitórias. Mas a gente não tem acesso a praticamente nenhuma informação, aí realmente sem o apoio aí da imprensa local, aí fica difícil estar levando pessoas. E daí não adianta em cima da hora estar fazendo sócio, tem que ajudar, a torcida tem que comprar, se a gente não consegue estar divulgando as informações. Infelizmente, fica difícil. Infelizmente isso aconteceu, né? No Catarinense tivemos ingressos com valores muito, muito altos. Eu gosto de ir ao estádio, levava meu filho, tinha que pagar a minha, a dele, né? Então acaba se tornando caro, né, para a gente tá indo, ali incentivando, né? Ao contrário, a gente vai no Minosso por R$5, né? R$5, R$10, então facilita o acesso.
Agora na Série D foram feitas promoções, né, tentar atrair o povo. Só que a galera tá desiludida, tá sem informação, pega um time ali que com 2, 3 meses de salário atrasado, que foi montado o time em cima da hora, uma semana de preparação, pega equipes fortes do cenário brasileiro, é lógico que vai levar a taca todo o jogo, infelizmente. Bom, mandamos um convite aí ao pessoal do Inter de Lages, mandem informação que nós estamos juntos, queremos ter um time Com em certeza, com Lages, certeza. manda pra gente que a gente faz A questão gente não de desiste, a gente acompanhou aí vários anos na Série C, na Série B, pela ascensão da Série A, agora voltamos para a Série B novamente, mas a gente está junto do time que é um time competitivo. Então, fechou, tá aí. E para finalizar os destaques de hoje, já vamos fazer voz aqui aos nossos amigos internautas. Para finalizar, nós temos aí o convite da galera do handebol. Afinal de contas, nesse final de semana também vai estar acontecendo então a primeira Copa Lages de handebol. É juvenil sub-18, tanto no masculino quanto no feminino. E para reforçar esse convite, quem nos manda aí informações é o técnico aí, Marlon, e também o Shalom, e também alguns atletas aí da Hand Lies. Vamos ver o que eles convidam a gente. Tairone aí, passando aí para convidar o pessoal para assistir a Copa Lages de Handebol Sub-18, nesse sábado agora, dia 28, no ginásio Jones Minosso e no ginásio do Sesc, no período da manhã, ok? Contamos com a presença toda e a torcida pelo Valeu, Handebol hein? Lajano. Valeu, abraço! Tá aí então o convite feito pelo Marlon, outro grande projeto, né? O handebol acho que está vivendo os tempos de glória em Com Lages, né? certeza, com Assim certeza. Como o handebol nacional vive tempos de glória, Também. Lages não ficou parado no É um tempo, né? reflexo. Ganhou, né? Um pouco ao contrário do que é o nacional, que o feminino nacional tem mais destaque, né? Inclusive campeão mundial, né? Do que o masculino e com conquistas memoráveis, né? O melhor jogador do mundo, etc. Mas o nosso handebol masculino é sensacional e o feminino começou a ter bons resultados também. Evoluindo bastante. Em dezembro do ano passado, né, finalzinho do ano passado, conquistou como vice-campeonato da Copa Santa Catarina, ou do estadual, Agora foi o estadual. Né, o estadual. E o masculino, né, com já terceiro lugar em brasileiro, quinto lugar em Show, né? brasileiro, né, tricampeão da estadual, né, pelos escolares, né, uma vez pelo Rubens e duas pelo Industrial. Industrial. Então, assim, jogadores de destaque no jogadores nacional destaque, né? Jogadores indo jogar, né? Sim, outras equipes, né? Representando a seleção do estado também. A gente tem um contato mais de perto com a galera, a gente patrocina também a eles galera treinam lá na Copa, galera do handebol, então boa parte deles aí treinam lá. Então a gente tem esse convívio diário aí com a galera, pesada se empenha mesmo. Pesada que mora aqui no Santa Helena, mora em cada cidade, pesada se bate, né? Vão pro Minosso e volta pra cá e treina num lado, treina no outro, vem pra academia treinar. Realmente a galera empenhada, empolgada, né? A pesada que estão vivendo disso, né? Tem a bolsinha atleta deles lá, né? Que estão. Que de vez em quando eles chegam lá na academia, compram algum suplemento, preciso dar nota pra estar tá lançando lá, prestando conta e tal. É bacana, é legal ver eles se mobilizando. É legal ver essa ascensão do handebol, né? O Marlon é um batalhador, o Shalom passa todo dia ali na correria. Então é uma galera que está empenhada ali num projeto que vem dando super certo, né? A gente fica feliz também com esse projeto. Eu sou suspeito de dizer, eu sou apaixonado pelo projeto deles, né? E o Shalom, que é treinador agora, foi meu aluno. Olha aí, ó. Aqui no Colégio São Judas. O Marlon, meu amigo de infância, a gente foi criado lá na mesma rua. Então, assim, estudamos na mesma escola, então a gente tem uma parceria assim de longa data, Forte. né? E aquela piazada deles lá e as meninas são do empenho, uma São, né? organização, é bonito de ver. Mas isso é fruto realmente das ferramentas que o esporte dispõe, né? Com essa coisa de respeito, porque pode ver, tu conversa com todos os atletas da Hand Lives, desde a da categoria. Eles têm um respeito, eles têm uma educação. Não, a Piazada tem uma educação diferente mesmo. Toda gente do bem, assim, né? É, com certeza. Então, ou seja, é a prova real de que o esporte é uma das grandes ferramentas de inclusão, de transformação social. E precisamos de investimento maior no nosso esporte, que eu tenho certeza que a nossa sociedade também muda. Certo? Feitos os nossos destaques de hoje, vamos então aqui a fazer voz aos nossos amigos internautas aqui.
onde a Tati Galon está participando conosco, José Machado Estela aí dizendo, participando com a gente também, dizendo olá para nós, o João de Jesus Oliveira, se eu não me engano, o João de Jesus é o JJ, não é? O pai do JJ? Outro que a gente patrocina lá, que também treina na academia. Campeão, foi campeão São brasileiro. Samson, campeão mundial. Mundial, né? Bicampeão mundial de kickboxing e campeão mundial de karatê. Não, o bicho é um tiazinho de nada, né? Magrinho, parece que já vai quebrar. Tá lá na academia treinando forte lá com o pai dele. São os guerreiros também, né? Menor Bela Vista, vem na academia, eles treinavam antes lá no Panorâmico, vão para todo lado, eles têm um apoio da CM System também, que já estão treinando lá com eles. São mais uns guerreiros do esporte, aquele abraço. Inclusive o João ficou de vir aí no programa, né, João? Vamos marcar aí para vocês virem aí. O João falou que só precisava se concentrar um pouco, né? Que ele é meio nervoso nas câmeras. Mas pode vir, João, aí que o papo deslancha aqui. Vai fluindo. Um dos camaradas nossos aqui também, o Jean Moser Correia, ligadinho conosco. O Marcos, o Velho aí, dizendo abraço aí para todos vocês. Tamo junto, de Vereda, programa de Vereda aqui da Imagem TV também. Muito legal, vale a pena acompanhar. O Jonathan Martins dizendo uma boa noite, bom programa aí para a galera. A Adriana Letícia Fagundes, o Adalto Ilhéu dando boa noite Adalto. Outro que a gente tem que trazer aí, que tem uma história aí no esporte de superação. Adalto, obrigado pelo carinho sempre. O Miller, nosso parceiro, que estava aqui agora há pouco com a gente, já está curtindo conosco. Francisco Lima Chico, Chicão lá do vôlei também, participando. Outro guerreiro batalhador aí pelo vôlei em Lages, com né? Com certeza. Show de bola, Chico participando. Jean Moser dizendo assim, ó, sempre ligado no programa, um abraço aí para os parceiros. Valeu, Jean. Wilson Oneda também assistindo. O Márcio Alexandre Souza. Grande Tairone, parabéns, é o Márcio do Sesc, será? Márcio Alexandre Souza? Acredito que seja o Márcio, gerente de Urubici, do Sesc Urubici. Urubici e São Joaquim. É, o Márcio, né? Deus unidade. Olha aí, ó. Um abraço, Márcio, quanto tempo não te vejo, rapaz. Kaká Moser também participando conosco, Karen Voltolini assistindo, o Felipe Perereca também participando aqui com a gente, o Perereca, deixa eu ver se eu consigo abrir aqui. Dizendo abraços Tairone, Johnny, parabéns pelo programa, abraço para o Felipe que vem desempenhando um bom trabalho na fundação, amanhã final GESC sub-17 feminino Manfroy versus Godofim, convidando a todos no Jones a partir das 15h30. Olha aí o Perereca, tá de técnico lá, Perereca. Sempre empenhado no futsal, né? Perereca é o cara do futsal, aí. Um abraço Perereca, obrigado pelo carinho. A Cacá Moser dizendo aí, ó, programa dos esportes lagiano, obrigado Cacá. O Jefferson da Zuri Jays também, que é um outro projeto de futebol americano, dizendo, ó, buenas, grande Tairone, Lages Zuri Jays, logo logo tem novidades. Semana que vem teremos a data de lançamento do time para toda a sociedade lagiana. Olha só. Ainda procuramos patrocinadores e apoiadores, quem quiser ajudar o time pode fazer contato pelo telefone 479-7527349. Olha aí, ó, o Jefferson também está convidado para vir aí, pô, futebol americano, já pensou? Bacana. Show de bola, galera desenvolvendo aí todos os esportes aí. O Moisés Faraon também ligadinho conosco, dizendo, ó, estamos na área, boa noite, parabéns pelo programa. Moisés, brigadão para você, meu parceiro. O Eric Antunes dos Santos, piloto de, se não me engano, de São Paulo, de bicicross, aí também ligadinho com a gente. Elisângela Fontoura, estamos na área. Se derrubar é pênalti, é verdade. Derrubou na área, não tem. Nosso parceiro aí, ó, José Amarildo Farias, vereador. Um abraço, o Amarildo também ligadinho. Adriano Oliveira Pedroso, lá da Ciclis Beto. Inclusive, já quero fazer aqui ao vivo, mandar os parabéns para a Adriana, que hoje está de aniversário, né? Uma das nossas apoiadoras, Adriana, sou teu fã incondicional. Queria agradecer em nome aqui de toda a equipe Imagem TV o apoio que você dá para o programa Web Sports e também o apoio que você dá para as bikes do nosso município. Afinal de contas, a gente só consegue em tantas competições graças ao apoio lá da Ciclis Beto. Então, Adriana, muita saúde, muita felicidade. Que todos os seus sonhos se realizem. Somos teus fãs. Amanhã, se der tempo, eu quero ver se eu passo lá te dar um beijo. Parabéns mesmo. Guardou um pedacinho de bolo lá pra gente, certo? Né? Beijo, Adriana, e toda a galera lá da Ciclis Beto.
A Jennifer de Lis também dizendo: grande Felipe, desempenhando um trabalho muito competente na fundação. Olha aí, ó. Tá E a bem. Elisângela Foutora aqui mandando palminhas aí pra gente. Beleza? Pessoal, a gente vai para um rápido intervalo, afinal de contas temos que mostrar aos nossos apoiadores. E é 2 minutinhos, voltamos aí sim com o papo reto aqui com o nosso parceiro Felipe para saber tudo sobre Bolsa Atleta, chamamentos públicos que estão acontecendo aí no nosso município. Não sai daí, são 2 minutinhos, voltamos já já. Oferecimento Ciclis Beto. Na Ciclis Beto você encontra bicicletas de todos os tamanhos e modelos, além das mais variadas opções de peças e acessórios para a sua bicicleta. Ciclis Beto, revendedor exclusivo na região da marca Specialized. A Ciclis Beto fica localizada na Avenida Marechal Floriano, ou então através do telefone 3222-7289. Ciclis Beto, a loja da sua bike. Sim, para começarmos então o assunto aqui, esse assunto é importante para todos os dirigentes, importante para todos os atletas, e lembrando que o programa Web Esportes é sempre um oferecimento de lojas Vida Natural. Um abraço para o meu parceiro Renato, a Daline, eles que estão envolvidos aí com a nova loja, mas em breve aí o Renatão vem dar suas contribuições aqui na área da nutrição, né? O pessoal está sentindo falta, então um abraço para vocês, Dona Janete, todo mundo lá da Vida Natural. Novamente reforçando aqui a Ciclis Beto, que apoia a gente aí desde o começo. Lembrando que esse final de semana aí tem 2 eventos aí de bike. Precisa fazer a revisão na sua bike, não esquece, vai ali na Marechal, loja, né, Ciclis Beto. CMCs tem lá do nosso amigo Edgar, parceiro Edgar. Então tem todas as artes marciais ali também na Marechal. Então se você quer começar uma atividade física, vai ali na CM System, ali na Marechal. Obviamente, Copa Fitness. Galera tá curtindo lá na Copa, será, Johnny? Com certeza, com certeza. Toda quinta-feira já é evento marcado na Copa. Tá lá na Copa Fitness, um abraço para todo mundo. Dalvânia agora tá também, lá, né? Tá parceira, Dalvânia. Tá, com bebezinho por vir aí. Por vir. Já sabe se é menino ou menina ou ainda não? Ainda não sabemos. Faz de quanto tempo? Vai fazer 4 meses agora. 4 meses de alemãozinho, tá ansioso tá, por um tá alemãozinho? Empolgado, tá empolgado. Ele quer um piazinho, vamos ver. Ah, então tá bom. Um abraço, Dal, aí todo mundo da Copa Fitness, o Ricardo, quem mais tá lá? O Ricardo, tá o João, tá o João, Leandro, Samuel, tá toda a galera toda lá. Toda a galera lá. Curtindo. Um abraço a todos vocês que estão aí treinando também.
Agora sim, Felipe, vamos então ao que interessa. Acho que é primeiro interessante a gente falar a questão do marco regulatório. Afinal de contas, é muito comum, ainda hoje, depois de tantos anos que a gente vem debatendo esse assunto, alguns dirigentes acharem que o marco regulatório foi uma invenção da prefeitura. Mas não é. Então, explica um pouquinho para a gente, de uma forma rapidinha aí, o que é o marco regulatório, então, essa lei federal, Felipe? Marco regulatório é, como já diz as duas palavras, né, é para regular os convênios entre associações sem fins lucrativos e as entidades públicas, né, prefeitura, estado e União. E é uma lei de 2014, né, que ela foi feita em a lei 13.019 de 2014, que foi aos poucos sendo implementada na União primeiro, aí depois foi feito a nível estadual e a partir somente do ano passado que foi exigida a nível municipal. Infelizmente lá a gente teve um pequeno atraso nessas leis, né, porque algumas cidades, mesmo com a não exigência de seguir ela imediatamente, já estava se adequando. Itajaí, por exemplo, desde 2015, né, outras cidades assim, e Lages deixou para fazer meio em cima da hora, em troca de gestão, então foi um pouco confuso, conturbado, porque é uma lei difícil, né? Minuciosa. Minuciosa, né? E que ela tem dois viés, né? Porque todos temos que se adequar, tanto as entidades públicas, né, as fundações, as prefeituras e principalmente as associações. Principalmente, né? Todo mundo pensa que o marco regulatório é para a prefeitura, é para segurar o dinheiro, não sei o quê. Né? A gente teve muitas reclamações, mas o principal era as associações se adequarem e estudarem a lei também. Porque nós ali do serviço público já estamos ali dentro e já é o nosso papel estar estudando ela. Obrigatoriamente, tem que saber. Para passar pelos chamamentos públicos, que agora são chamados, né? É uma modalidade de licitação, né, mas são chamamentos públicos, então são criados editais, né, que pode ser por três tipos, né, pode ser por colaboração, fomento e o outro é a colaboração e fomento são transposição de verbas públicas para as associações e a outra é de, eu não me recordo o nome, mas aí é sem verbas, né, são só um apoio de um serviços. Ao outro, só de serviços. Né? Então a gente está fazendo já chamamentos públicos desde o ano passado, né? A Fundação Municipal de Esportes foi a primeira de todas as secretarias de Lages a conseguir fazer o chamamento, a conseguir fazer os repasses, né? Que se organizou por primeiro, né? Que teve toda uma luta, né? Junto com a Procuradoria do Município, com o setor de licitações, o seu Reno, a Vanessa, que estava sempre na parceria com a gente, né? Então, assim, tem toda uma burocracia, foram feitos cursos, capacitações, né? A gente está sempre na correria. E agora tem os chamamentos públicos, né? A gente já teve alguns o ano passado, este ano a gente assinou mais 5, né? Do tênis de campo, do bolão, da natação, do atletismo. Esses já estão conveniados. Esses já estão conveniados, já estão recebendo verba, já estão tocando os projetos. E do judô. Né? Então, assim, até eu fui visitar o pessoal do judô lá do Carlos, né? da Associação Desportiva Caminho Suave, criançada lá lutando judô no tatame, né? Lá na Associação de André Luiz, lá no Conta Dinheiro. Né? Então, cada um vai procurando o seu espaço, vai recebendo essas verbas da prefeitura e vai tocando as escolinhas de base, né? A gente faz é para base mesmo. Que, aliás, na verdade, a primeiro modo, lógico, que gerou um transtorno em função desse atraso na readequação, enfim, teve todos esses transtornos, mas depois que redondinho, isso, na verdade, foi uma conquista da sociedade, sim, né? Sim. Porque antes você tinha lá a associação da bandeira verde, em proteção à bandeira de pano, que arrecadava milhões de reais aí via governo federal e tal, e nunca se tinha um retorno, como você falou, não, né? Não tinha regulação. Não tinha regulação. Não tinha regulação nenhuma, né? As coisas ficaram mais transparentes, né? Exatamente. O que acontecia, não tinha uma lei. Agora, por exemplo, quem é da diretoria de uma associação,
não pode estar dentro da própria administração pública. Show, para não favorecer. Para não se favorecer. Então, o que acontecia antigamente, né, o presidente da associação era o secretário de não sei o quê, lá do Estado, e daí ele repassava verba para ele mesmo, então não tinha regulamentação. E não era proibido, porque não existia lei. Era legal. Só que agora tem toda uma regulamentação para evitar esse tipo de favorecimentos, né? E também porque se existe a associação X e a Y que tem o mesmo foco, né, esportivo, digamos, as duas associações têm o foco como atletismo, vai haver um chamamento público, uma competição. Se a X demonstrar que tem mais competência e capacidade técnica, né, administrativa, melhores profissionais, né, a redução de gastos do que a Y, ela que vai ganhar o chamamento público e vai desempenhar esse trabalho. E isso também tem a questão da competência profissional também. Exatamente. Né? Porque você tem a pontuação de o professor habilitado, né? Isso. Então isso também gera uma competitividade na questão profissional mesmo. Exatamente. Né? É uma exigência nossa da prefeitura, né, os editais que nós formulamos pela Fundação de Esportes, que sejam profissionais habilitados com o CREF. Show. Né? E de preferência, daí para a questão de pontuação com cursos, workshops, né? Com experiência na área. Experiência na área, o mínimo de 3 anos de experiência na área. Então, né, não, com todo respeito, mas pegar o cara que acabou de se formar para tocar uma escolinha, que vai representar o município, não é bem assim. Claro, tem que ter uma base. Tem que ter uma base. Aquele cara que acabou de se formar pode acompanhar junto. Claro. Né? E deve, né? Deve acompanhar junto, ele vai ser um dos profissionais. Mas o cara do projeto, o cara que vai ser o responsável técnico pelo projeto, tem que ser um cara com experiência na área. Show. Explicando então a questão do marco regulatório, a legislação nacional, enfim, né? No nosso município, inclusive, nós estamos tendo em 3 modalidades, que é o Bolsa Atleta, o chamamento então para as entidades para execução de escolinhas e também o de instrutor esportivo. Isso. Né? Vamos fazer por blocos então. Vamos começar com o chamamento das entidades. Afinal de contas, amanhã é a entrega dos envelopes, né? Amanhã é a primeira etapa, a entrega dos envelopes, envelope 1, né, que é o plano de trabalho e algumas documentações, estatuto, declarações... Da própria entidade. Da própria entidade. Eles vão na sala de reuniões do gabinete do prefeito, vai ser feito lá uma ata, né? Em todos eles entregam. Qual é o horário? Amanhã? Amanhã, às 14 horas. Não esqueçam, 14 horas, galera. Gabinete do prefeito, sala de reuniões dele. E entregam, né? A gente recolhe todos os envelopes de todas as associações. São 14 modalidades para amanhã, né? Futsal masculino, feminino, futebol de campo, tênis de mesa, bicicross. Então tem várias modalidades aí, né? Handebol, vôlei, né? Basquete. Então assim, amanhã entregue, é dado um prazo para minha análise, né? Eu e o Voltaire somos da comissão de seleção pela Fundação Municipal de Esportes, a gente vai recolher os envelopes, vamos levar para lá, eu vou analisar todos os planos de trabalho, né? O que não tiver adequado é dado um prazo de 24, 48 horas, 72 horas, depende do que a gente determinar lá na reunião, para adequar, né? A gente chama o presidente da associação, ó, é preciso adequar esse item, vocês conseguem adequar? Se não conseguir adequar, ele está automaticamente eliminado, né? Agora, se conseguir se adequar de pequenos detalhes, né, que não tiver muito fora do que é exigido no edital, eles podem, uma boa... Né, certo. E essa, a questão do chamamento, ela tem um valor per capita por aluno, né? Foi isso. Definido mais ou menos ali, né? R$ 233. Então, isso aí que gera o montante em que cada entidade vai receber. Primeiro são dois momentos, né? Os primeiros momentos são para aquisição de materiais e tal. Isso. E depois para continuidade do projeto, isso, né? Os dois primeiros meses foi feito um cronograma de desembolso que vai ser pago pelos recursos elevado, humanos, né? E a condição de materiais para eles conseguirem ter uma estrutura para tocar as escolinhas de base. E aí, nos próximos meses, somente para os recursos humanos. Então, esse já está em andamento, entrega amanhã. Exatamente. Deixa eu só fazer voz aqui também a galera que está participando conosco aqui. Ó, a Sandra Machado dizendo, ó, muito bom o programa, Tairone. A Rosinha Santos dizendo, ó, manda um abraço para o meu amigo Felipe, que só tem um defeito. Eu já sei qual é. Time, o cara é palmeirense. Inclusive, ó. Olha ali. Aí é bravo. Só esperando aí, né, Rodrigão? Rodrigão palmeirense também, poxa. E PH
pegaram pesado aí, né? Grande Rosinha. Rosinha, um exemplo. Um exemplo de profissional. Rosinha é top. Inclusive vai ser nossa colega aí, a Rosinha, que passou no processo seletivo lá para assistência. Estamos aguardando aí. Professor Éder Magno Santos aí, ó, grandes profissionais, parabéns. Outra fera. Valeu, Éder, outra fera aí também. A Adriana aí mandando um tchauzinho, aniversariante do dia, né, Adriana? Um abraço, um beijo, muito obrigado pelo carinho sempre. Minha sogra querida participando aí com a gente também, Sirlene Boltolini. O Marcelo RS dizendo, ó, esse cara do Copa Fitness é muito gente boa aí, ó. Dizendo, será provavelmente do Johnny Vigor, né? Obrigado, depois a gente acerta. É, tá pagando o pessoal pra falar bem, né, Johnny? Jonas Vinícius Ribeiro também dizendo ótimo programa. O Emerson Monteiro aí também aí, dizendo parabéns aí, Johnny. Fabrício Matos aí também dizendo, ó, isso aí, galera, ótimos profissionais no programa, show! Outra fera também, Fabrício. A Cris lá do Roller, né, do grupo Roller Lages também, Felipe, eu transmito a você a pergunta aqui, a gente vai precisar ser um pouco mais objetivo, que o Rodrigão já levantou a bandeira dos 10 minutos ali, mas a Cris dizendo o seguinte, ó, eu gostaria de saber do Felipe sobre a liberação das verbas do marco regulatório, né, afinal de contas os atletas da sub-15 e sub-13 já estão participando do catarinense, né, e os pais é que acabam arcando com as despesas, que é, eu acho que isso que tu acabou de falar, né, amanhã vai ter então o recolhimento dos envelopes, provavelmente a Pabla já está com tudo certinho lá, um abraço para o nosso amigo Pingo, apresenta amanhã e aí liberam os recursos, isso. Começa o calendário a partir de... A partir de maio, final de maio. Final de maio já começa os pagamentos. O João de Oliveira, o João de Jesus aí também, ó, o pai do JJ, aí dizendo, ó, Tayrone, aqui é o Anderson e o Joãozinho JJ, abraços para essas duas feras que estão aí do seu lado. Estão me ajudando muito, obrigado por tudo, né? Referenciando aí ao Felipe e também ao Johnny. E a Cleusa Farias ligadinha conosco. Afinal de contas, vamos para o próximo tema, que é o Bolsa Atleta, né? Afinal de contas, esse agora sim já está regulamentado, já está estipulado, inclusive os atletas já estão recebendo, né? Já estão recebendo, este ano eles vão receber 9 parcelas, né? A Bolsa Estadual, a Bolsa Estadual, tem a Bolsa Estudantil, tem a Nacional e Internacional, né? Então, são diversos valores de acordo com a... com o que cada atleta conseguiu conquistar historicamente, né? Para ter um apoio e de dar continuidade nas suas performances. Ou seja, o estudantil é 80, estadual 100, nacional 300, internacional 500. E ainda tem a Olímpica, né? Tem a Olímpica, que é 750 reais, mas não temos nenhum atleta lagiano disputando Olimpíadas, né? Perfeito. Esse, na verdade, edital, ele já encerrou, né, Felipe? Então, ou seja, quem já se inscreveu já está recebendo. Já estão recebendo. Já receberam a primeira parcela. Vale aqui um caráter histórico, né, dessa lei que foi criada e que a gente já também está tentando modificar alguns detalhes na lei, né, para dar uma melhor qualidade na execução do Bolsa Atleta. Tem coisas que vão sendo ultrapassadas, claro, né? Claro. E outras que vão acontecendo que não foram previstas na própria lei. Exatamente. Né? E juntamente com os vereadores a gente está tentando... Eu já fiz uma reunião com eles, né, com o vereador Amarildo, o Jair Júnior e o Pedro Figueiredo, né, que são da Comissão de Esportes lá, né, para modificar essas leis. Né. Mas assim, quando a gente entrou na Fundação Municipal de Esportes, tinha um repasse de verbas anual de R$36 mil para todos os atletas. Né, e não tinha muita regulação também de quem ia ganhar, quem não ia e tal. Né, daí agora foram feitos editais, né? De credenciamento para o Bolsa Atleta. Que também inclui no marco regulatório, que, né? Que tem tudo ali, né, de acordo com a lei, tem que fazer tudo certinho, né? E de 36 mil foi para 140 mil em um ano. Poxa, aí sim. Foi bom. Começando. E de 140 mil foi para 200 mil esse ano. Que é esse ano previsto para esse ano. Previsto para esse ano, 200 mil. Então, para dar um total apoio para essa... Bacana. Molecada, e não só a molecada, né? Tem uns velhinhos também. Tem uns velhinhos. E acho que isso contribui bastante, afinal de contas, né, Johnny? Às vezes pode parecer, é R$80 por mês. Ah, ajuda. É pouco ainda. É pouco. Mas é faz uma diferença, né, Johnny? Uma coisa, com certeza. A gente tem agorizado lá do handebol, né? Eles começaram a receber, eles começaram a chegar na academia, né? Um suplementinho, uma coisa e outra, então eles conseguem investir neles, isso. Né?
E tem uma resposta melhor dentro de quadra, com certeza. É, ajuda bastante. Ajuda bastante. Consegue pagar a academia já, né? Já não tá tudo perdido. Ô Felipe, Bolsa Atleta, existe uma previsão para um novo chamamento ou vai ser isso? Todo final de ano é renovado, né? Então os atletas têm que comprovar que continuam treinando. Uhum. Então é aberto outro credenciamento, porque não dá para ser uma coisa contínua para vários anos. Sim, e o atleta pode parar de treinar, pode ir embora de lá. Então todo final de ano a gente abre um novo edital de chamamento, de credenciamento, desculpa. E os atletas se inscrevem, é analisado de novo a documentação, se está tudo certinho, e começa a pagar de novo no outro ano. No outro ano. Então, na verdade, então, agora para quem quer se inserir nesse projeto, só ano que vem, pro próximo ano. É, já tem fila de espera. Esse ano aí já ficou gente de fora, porque a gente tem que obedecer também uma questão de orçamentária do município. Claro. É, foi disponibilizado 200 mil, chegou lá na janela dos 200 mil, acabou, não entra mais ninguém. Fechou. Bolsa Atleta, então, e o último, que é o instrutor esportivo, que também já foram selecionados, já estão praticamente na ativa todos, né? Também foi aberto credenciamento, né? Todos os profissionais habilitados, com experiência, com CREF, né? Então, são 23, vai ter mais gente entrando aí nos próximos meses. 23 profissionais para tocar as escolinhas de base no município, diversas modalidades, né? E essa é para os bairrões, né? Para dar aula lá no Guarujá, na habitação, para inserir a molecada mesmo. Aí não é para competição, tal, é para tirar a criançada da rua, para agregar, né? E aí sim, né, pegar aquela criançada, ó, você é melhorzinho aqui, ó, vamos, vai lá para a aula de excelência no Jones Minoso com o professor Marlon, né? Então a gente vai fazendo, vai agregando aí nessa caminhada com os instrutores de esporte, que está cada vez mais gente, né? No passado tinha 17, se não me engano, agora já tem 23 e vai aumentar. Cada vez mais, né? Gente do céu, faltou tempo, faltou a gente falar muita coisa aqui, chegamos ao fim. Johnny, faltou perguntar alguma coisinha que tu queira... Não, tranquilo, acho que foi bem proveitoso. Acho que quem tinha dúvida foi sanado as dúvidas, né? Agora que é como tá falando, se alguém perder alguma coisa, né, atrasado lá meus competidores, né, às vezes ficam esperando demais pela gente e não correm atrás, né? Já fica a dica aí pro ano que vem, correr atrás aí, né, de uma Bolsa Atleta para eles também. Ah, tem que correr atrás, né? Ah, eu queria só agradecer, né, a pessoa do Nilson Cruz. Grande parceiro. Grande parceiro nosso. Me dá total liberdade para estar fazendo as minhas atividades lá na Fundação de Esporte, dando ideias, né? E correndo atrás para uma melhora no esporte. E o prefeito Antônio Serão também, que parceiraço do esporte. Né? E dizer também rapidinho que a gente está com vários projetos a nível do Ministério do Esporte, né? nível nacional. A gente está com 3 projetos já captação. De captação, não de captação de recursos, não, de recursos de verbas direta. Né? Inclusive uma da deputada Carmen Zanotto, de 307 mil para núcleos esportivos. Né? Um de infraestrutura de 250 mil e outro de 340 mil que é para as colônias de férias. Colônias de férias, aí quando a criançada não tem aula para ir fazer atividade física. Show, vai ser top. Já vamos deixar, né, articulado com o próximo programa aí a gente falar mais, afinal de contas é tanto assunto, é, né? Coisa. Tem que ser um programa só sobre o Bolsa Atleta, um só sobre. E aí a gente consegue tirar realmente todas as dúvidas. É, Rodrigão! Temos então o sorteio da tirolesa, isso, enquanto o Rodrigão vai jogar ali o sistema. Vou deixar as palavras finais aqui para o meu parceiro Johnny fazer os seus abraços de hoje, Johnny. Então manda. Vou mandar aquele abraço para a galera que está sempre aí nos acompanhando, né? Tem galera fiel do programa e a cada programa mais pessoas aí assistindo, a galera do esporte. Então aquele abraço aí por estar nos acompanhando, abraço para a galera da Copa Fitness, para minha esposa Dalvânia, para meu filho Antônio. É, dizer pra galera que a gente tá com aulas de jiu-jitsu lá na Copa e agora a gente começou com a modalidade de jiu-jitsu kids também pra criançada. Né? Já estamos com a turminha lá. Tem os horários já do jiu-jitsu? Segunda e quarta e 6 horas. Tá? Já tem uma galerinha lá fazendo, tá bem bacana a aula. Bacana. Fica aí o convite pra galera. E também dizer que no próximo mês a gente vai estar lançando o nosso terceiro desafio de emagrecimento, dessa vez com um coach de emagrecimento. Então o negócio vai ser pancada. E a gente tem um reality show pra estar acontecendo. Pois aí é, também. O nosso modelo aí, né? A gente vai
Vai ter algumas filmagens do desafio aí, vai ser bem bacana. Então, a galera que espera, quem quiser mais informações, procura nossa página aí no Face, né? Academia Copa Fitness, ou vai até a academia mesmo para estar conversando com a gente. Show de bola, Johnny. Mais uma vez, obrigado pela parceria sempre. Felipe, os momentos finais aí, dos seus abraços aí, alguma coisa que a gente deixou de falar, fique à vontade, meu irmão. Quero só agradecer mesmo a oportunidade de estar aqui conversando com os amigos e conversando sobre esporte, né, que a gente tanto ama e batalha aqui no município. Né? Um abraço para minha família, para minha mãe, meus irmãos, para minha esposa e meu filho, que eu amo demais. Né? Filhão Salve. Também já tá grandão, né? Já com quatro anos já, hein? Fogo. Perto do céu. Acelerando. Ah, o Felipe é paizão também, hein? De vez em quando ele tá lá na fundação, né? É, vou ficar junto lá quando tá. Vai lá trabalhar para mim. Tá certo. Já colocando no caminho certo, né? Felipe, na verdade, nós temos que agradecer a tua presença aí, né? De pronto já, o Felipe, vamos lá falar do Bolsa Atleta. Vamos nessa, né? Vou até passar um perfumezinho para aí e tal, diz o Felipe. Tá bem, o cachorro. Bem cheiroso. Né? Mas muito obrigado aí, Felipe. E é um parceirão nosso aí de longa data aí, né? A gente vem aí trabalhando junto, mesmo separados, mas sempre trabalhando juntos. Ele lá na fundação, eu na assistência, então a gente sempre está desenvolvendo alguns projetos muito bacanas. Afinal de contas, eu acho que quando a gente trabalha unido, né, principalmente no setor público, quando a gente consegue envolver todas as secretarias, acho que isso, a tendência é sempre, né, aumentar, né, e a produção ser cada vez maior. Mandar um abraço também para o tio Nilson, aí, parceirão nosso. O Nilson já está quase comprando uma bicicleta para pedalar na pista da, né, do lado do Jones Minosso, lá, ele vai estar sempre lá direto, ajudando a gente nos paredão, nas rampas. Então, Nilson, muito obrigado pelo carinho que tu tem, não só pelo nosso esporte, pelo biciclismo, mas também por todos os outros esportes. Continue sempre assim. Vamos ver quem foi o sorteado de hoje, então, da tirolesa no Parque de Aventuras Pedras Brancas. Olha a Cris! Cris. A Cris está de sorte. Esse tempo atrás ela já foi sorteada também, não me lembro do quê. Mas a Cris levou aí a tirolesa no Parque de Aventuras Pedras Brancas. Beleza, Cris? Presentinho nosso aí. Muito obrigado pela participação de todos. Cleusa Farias participando, Hélio Almeida dizendo aí boa noite, Felipe, um abraço aí para vocês. A Kátia Chemiuri, a Japa lá, Katia, também participando com a gente. Jona Vinícius, enfim, uma galera aqui ligadinho conosco. Muito obrigado pelo carinho de todos vocês. Voltamos então na próxima quinta-feira, a partir das 22 horas, né? Sempre com um tema diferente aí e as conquistas do esporte local. Lembrando que amanhã esse programa já vai estar disponível também no canal da Imagem TV no YouTube. Né? Então acesse o canal da Imagem TV no YouTube, Imagem TV Lages, e também acompanhe as reprises desse programa ao longo da semana no canal online, acessando o site www.imagemtv.com.br. Voltamos na próxima quinta-feira, um abraço e valeu a todos!